Fala pessoal, aqui é o João trazendo mais um vídeo de Em Busca do Leak. E hoje eu tô com o Léo. Pera aí, gente, o Léo já se apresenta, que ele foi lá fechar a janela. Fala aí, galerinha do YouTube. Hoje, como eu disse, eu ia ir pro Nether. E é isso que a gente vai fazer então hoje. Mas eu não tenho brilho suficiente? Acho que eu tinha, pessoal. Vou pegar. À noite, mas tudo bem, pessoal. Ah, eu já fiz o portal? Não. Foi mal. Tô meio louco. Mas eu não vou ir com estado de Dilma, né? Porque... Deixei alguns itens. Porque eu tô com medo. Porque eu vou morrer lá e daí eu vou perder meus Vai itens. só com comida. Tá, Léo? Vou levar madeira. Não, pedra. Picareta é bom. Pedra também é bom levar. Picareta também. Eu já tô levando picareta. Uma fornalha também é bom levar. Não gosto de tudo. Agora se ter bom, faço lá. Opa, vamos matar aquele esqueleto lá primeiro. Pessoal, no Em Busca do Leak, a gente tá tentando encontrar o Leak, tentar provar que ele existe aqui no tablet, né? Coisa mais fácil é porque você Oh, conseguiu o peitoral dele lindo. Então vamos, pessoal, lá pro Nether agora, sem enrolar. Vamos parar de tentar pegar as coisas e tal. Nossa, bem podre o meu portal do Nether, hein? Com esses negócios aqui. Podia ter colocado bloco de ouro. Tentar só um pouquinho. Pera aí, pessoal, que o Léo aqui tá se arrumando aí. Léo, para de se mexer tanto aí. já começou o tenso. Que foi esse barulho, pessoal? Eu acho que só pode ser o Herobrine. A gente tá em busca do Leak, só pra falar. Susto daquele lá, parecia um Leak. Só vou explorar um pouquinho. Deixa eu pegar aqui esse daqui, hein, pessoal. Deixa eu ver que barulho, pessoal. Eu vou voltar pra casa e ver se eu tenho essa coisa aqui. Porque eu quero fazer um arco e flecha se um guest aparecer, pessoal. Ai, desculpa aí, pessoal, que meu nariz tá meio ruinzinho, tá? Então tá, agora vamos ver se eu tenho linha aqui. Vamos fechar a porta pra não entrar esqueleto, creeper e tal. Ah, não tem. Mas bom, pessoal, isso daqui é um Nether, né? Não tem muita coisa pra explorar, não. Então, é isso, Nether, pessoal. Vou explorar um pouquinho mais pro mundo normal. Não tem muito que explorar no Nether, porque é só lava, fogo e tal. Mas eu achei que ia ter... Bom, pessoal, teve o barulho lá do bicho, né?
Era o Brian que faz. Mas não sabemos ainda. E o Lick faz também. Vai que o Lick faz, pessoal. A gente vai confiando. Então eu vou fazer uma mesa de encantamento aqui, né? Livro. Pior. Livro. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Não tem couro. Não tem couro. Então. Tem papel, pessoal, tem. Bom, então acho que eu vou minerar, né, Léo? Fazer o que, né? Fazer o quê? A gente tá procurando livro. Por que você não vai uma casa? Uma casa? Porque é minha casa. Pensei que era um abrigo. É uma casa mesmo. Vamos procurar então. Aqui uma caverna e tal, minérios pra gente ficar pelo menos. Peraí, pessoal. Aqui dentro do quarto, calaquinha. Bom, pessoal, eu voltei aqui. Minha tia chegou e daí ela entrou assim com tudo no quarto, assaltando o quarto, meu Deus do céu. Até deu medo na hora. Opa, ferro, pessoal. Bom. Buraco esse daí, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, pessoal. Não, isso. Pega a tocha. Ah, você já tem uma assim. Meu Deus do céu, pessoal. Meu Deus. Olha aí. Aquele buraco lá, eu fiquei com medo agora, pessoal. Ué? Por que você não me chama? Peraí, o nosso sol ainda não nasceu. Travou, pessoal. Bugou. Eu vou ter esquecido como foi papel. Com cana de açúcar. Bom, pessoal, no outro episódio a gente vai explorar aquele buraco, porque não vai dar hoje nesse episódio, hein, pessoal. Quase morri com medo daquele buraco. Gente, não se esqueça de deixar o like. Compartilhe. Vamos chegar aos 100 inscritos. Só 100. 100 é muito bom já, pessoal. Tô chorando um pouco mais aqui, né? Pessoal, uma coisa, escadinhas perfeitas em montanhas, é sinal do Lick. E cruzes também. É cruz? Invertido. Pelo amor de Deus, isso daí todo mundo já sabe, né? Por que você não faz a cruz? Eu não. Depois eu faço a cruz. Pessoal, deixem no comentário se vocês querem que eu faça a cruz do Lick, faça um totem dele e tal. Na hora que eu fazer, eu vou ficar com muito medo, é claro. Porque, velho do céu, hein? É fácil. É só fazer uma cruz. Tá, depois eu faço. E põe a flor. Tá bom. Porque eu acho que ele é mulherzinho. Ô, gente, olha só. Bem que eles nunca fizeram uma coisa no Minecraft. Fizeram muitos fantasmas. Ó, mas notem, fantasma. Que é isso? Já sei, pessoal, o que é isso. Que é, Me lembrei agora o que é isso. É
like. Bom, pessoal, o que aconteceu? Quem assistiu o segundo episódio sabe o que aconteceu. E bom, pessoal, eu e o Carlos já nos desculpamos, sentimos envergonhados por aquilo lá, pessoal. Desculpe pelo segundo episódio e tal. Ixi, o vídeo já tá ficando meio longo, pessoal. Nossa, e aquela árvore ainda ficou flutuando. Parece que eu vi em um episódio que vocês vão... Então tá, pessoal. Vamos encerrar o vídeo por aqui, né? Fazer o quê? É, porque já o vídeo já tá ficando de 10 minutos. Então tá, pessoal. Esse foi o episódio de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, se inscreva no canal. Se vocês não forem inscritos. Bom, pessoal, vamos tentar chegar na meta de 100 likes. Só 100 likes, tá? Então, tchau, pessoal. Até o próximo episódio do Em Busca do Link.